que controlar a condensação de um equipamento de refrigeração, você tem diversos benefícios. Se você trabalha principalmente com refrigeração comercial, é bom saber sobre essa possibilidade e instalar nos equipamentos dos clientes quando houver a situação de baixa temperatura na área externa. Mesmo aqui no Rio de Janeiro, sendo um local bastante quente, mas tenho alguns clientes em que no período noturno costuma acontecer, em alguns momentos do ano, baixas temperaturas. Temperaturas abaixo de 15 graus, por exemplo. Então, principalmente quem é da região de São Paulo, quem é da região geralmente serrana, tem temperaturas como essa, abaixo de 15 graus ou próximo a 15 graus. Eu estou falando sobre o seguinte, controlar o ventilador do condensador para que ele ligue e desligue de acordo com a necessidade. Dessa forma, se fizer esse controle em alguns equipamentos de refrigeração, você vai ter o benefício de acontecer o quê? Não ocasionar congelamento, por exemplo, de serpentina, baixo rendimento do equipamento. Então, se você não tiver um controle de condensação, temperatura externa muito fria, ventilador trocando muito calor no condensador, e o refrigerante vai tender a ficar com a pressão mais baixa, com isso reduzindo o volume de refrigerante no evaporador e reduzindo também a pressão de evaporação. Aí começa a dar o problema de baixo rendimento e congelamento da serpentina. Então, para poder resolver esse problema, a gente faz o uso de um pressostato de condensação, para controle de condensação. Geralmente nós usamos aquele pressostato mecânico, pressostato de alta, já que ele tem um contato ali normalmente aberto e o normalmente fechado. Então a gente usa o pressostato de alta e usa agora o contato que é normalmente aberto, ok? Que é normalmente aberto, e aí a gente faz o ajuste. Mas se você não souber como regular um pressostato, sabia que tem mini pressostato já para controle de condensação? Então estou aqui na loja Novo Clima Refrigeração em Bom Sucesso comprando alguns desses pressostatos. Vou mostrar a vocês aqui. Bem difícil encontrar, tá? Mas este aqui é o mini pressostato da Elgin para controle de condensação. No meu caso, eu estou comprando aqui um mini pressostato para o fluido refrigerante, um equipamento que usa o fluido refrigerante 404. Então eu vou explicar a vocês como funciona. Olha só, todo compressor tem um limite mínimo de temperatura de condensação, tanto o mínimo quanto o máximo. O máximo vai depender da aplicação do compressor. E este pressostato, ele consta aqui que ele abre o contato, significa que ele vai desligar o ventilador do condensador quando a pressão for 190 psi. E ele fecha o contato, ele liga o ventilador do condensador quando a pressão atingir 275 psi. Vamos olhar na tabela de pressão-temperatura para saber o porquê. Tá? Geralmente o valor mínimo para a temperatura de condensação dos compressores geralmente fica na faixa de 30 graus Celsius. Significa, se a temperatura do fluido refrigerante no condensador, mudando de estado físico, de gasoso para líquido, for menor que 30, isto compromete o compressor e também o funcionamento do equipamento. Então você deve desligar o ventilador, para que não fique mais trocando calor no condensador se a temperatura de condensação for abaixo de 30. Então por isso que está aqui, abre com 190. Se a gente olhar no aplicativo, pressão-temperatura, vou olhar aqui no meu aplicativo, e vou colocar aqui o valor 190. 190 do refrigerante R404, lembrando de colocar a função Bubble, já que eu estou aqui verificando temperatura de condensação, então tem que estar em Bubble, não pode estar aqui em Dew Point, é Bubble Point. A diferença vai ser mínima para esse refrigerante, mas sempre utilize a forma correta. Então, já que eu estou verificando pressão de alta, tem que estar em Bubble. Fluido refrigerante R404, 190 psi equivale a 29,53 graus Celsius. Então, quando a temperatura de condensação atingir este valor, o pressostato, aqui o mini pressostato da Elgin, vai desligar o ventilador. E só vai religar o ventilador quando, vai voltar a fechar, quando a pressão atingir 275. Isto por quê?
Uma faixa de temperatura de condensação boa para o equipamento ficar funcionando vai ficar entre 40 e 45 graus, geralmente é quando ele tem um melhor rendimento a temperatura de condensação dentro dessas faixas de temperatura. Então eu vou jogar aqui 275, com quanto o ventilador vai voltar a ligar. No caso, 275. 275 equivale a 43 graus Celsius, 43,69. Então está mostrando que com este pressostato, aqui ó, da Elgin para controle de condensação, eu vou conseguir controlar o ventilador do condensador para que ele ligue quando a temperatura de condensação estiver com 43 e desligue quando a temperatura de condensação estiver mais ou menos a 30. Então a temperatura ambiente baixou, ou até se tiver um vazamento de fluido refrigerante, a temperatura de condensação vai baixar. O que vai acontecer? O ventilador vai desligar, não ficando ligado desnecessariamente. Então você tem o benefício, primeiro, economia de energia, né, já que o ventilador vai parar. Você vai ter maior eficiência do equipamento de refrigeração, principalmente locais que em algum momento do dia possam ter baixas temperaturas. Tá? Então é importantíssimo, pessoal, colocar um controle de condensação onde o equipamento está sujeito a baixa temperatura. Vai ficar funcionando como, por exemplo, os ar-condicionados que ficam controlando a ventilação do condensador de acordo com a necessidade, de acordo com a carga térmica. Então, precisa trocar mais calor no condensador, vai ligar o ventilador. Não precisa trocar calor na parte do condensador com ventilação forçada, desliga o ventilador e ele começa a trocar calor com convecção natural. Então, o próprio ar do ambiente passando no condensador já começa a resfriar. Então, vai ficar ligando e desligando, ok? Então, tem essa possibilidade. Ao invés de utilizar um pressostato mecânico, em que você vai precisar regular, você pode também comprar o pressostato para controle de condensação, mini pressostato, de acordo com o fluido refrigerante que você está utilizando. Então, faz o seguinte, eu fui até o site da Elgin e baixei um catálogo. Baixei o catálogo de peças e componentes da Elgin para poder saber o modelo. Que chegando aqui na loja, né, a maioria dos lojistas nem sabe que existe esse pressostato, tá, pessoal? A maioria acha que é pressostato de alta e baixa somente. Então, esse pressostato aqui, encontrei na loja Novo Clima Refrigeração, no Rio de Janeiro. Não foi fácil encontrar ali o pressostato, já que eles têm diversos modelos, diversos tipos de pressostato, então estou aproveitando levando dois. Um para um cliente e um para deixar no meu equipamento para poder ministrar aulas de como se liga isso aqui, mas é bem simples, tá? Vai ligar ele em série com o dispositivo que liga e desliga o ventilador. Claro, né, ficando também em série com o controle do compressor. Então, quando o comando do compressor acionar o compressor, é que vai vir para cá também. Então, não vai para que o ventilador não fique ligando e desligando com o compressor parado. Tá? Sempre que houver sinal para o sistema de refrigeração, para o compressor ligar, vai passar pelo pressostato de controle de condensação, vai sair e vai ligar o ventilador, se a temperatura de condensação estiver dentro do necessário para o ventilador estar ligado. Então vai ser comum, às vezes, ligar o compressor e o ventilador do condensador não ligar. Tá? Vai ser bem comum isso acontecer. Liga o compressor, o ventilador não liga, somente quando a temperatura de condensação atingir em torno de 43 graus, aí que liga o ventilador. Então fica a dica, hein? Ó, mini pressostato para controle de condensação. Muito mais simples de instalar. Deixa eu mostrar aqui o modelo, que assim você já pesquisa aí. Ó. Aqui eu estou no Rio de Janeiro, e no Rio de Janeiro eu encontro na loja Novo Clima Refrigeração. Ó. É o GIN e o modelo. Esse aqui é do modelo PSHP 190-275. 190 abre, 275 fecha. Ok? Espero que ajude vocês, espero que você que trabalha com refrigeração comercial agora saiba o que é um pressostato para controle de condensação. E até o próximo vídeo. Deixa eu partir que agora tem que instalar essa pecinha. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.